Lady Elise! Cadê você? Aquele ovo se mexeu? Eu a seguiria em qualquer lugar. Conheço um lugar perfeito. Você tem que me tirar daqui! Não posso dizer que não valeu a pena. Não há nada a temer. Todos precisamos fazer sacrifícios. Crescem tão rápido. Venha, fique um pouco. Vai lá. Pode brincar com a comida. Quem é minha bebê favorita? Sim, é você. Tudo acabará em breve. Suave, seda.
Encontre-os e amarre-os. Que deleite de agonia vamos infligir. Vamos sentir o calor da batalha bem de perto. Vem o melhor apresentador de Noxus! Que o banho de sangue comece. Tchau. Alguém traz um estregão! Oh, sim. Vai piorar muito.
sangue por Noxus! Pelo jeito vai rolar mesmo! Chegue mais perto! Eu não morto!